Queridos, primeiramente quero me apresentar. Meu nome é JP. Nós somos da Rede Jovens Adoração Radical de São José. Mas pode se levantar e vir à frente também, por favor. Queria cumprimentar todos com a paz do Senhor, amém? Tem gente sentada aí, você pode se levantar, por gentileza. Você vai louvar agora o Senhor Jesus, não é a mim, não é o... Queridos, é com muito temor. É com muito temor que nós viemos aqui para louvar, para cantar. Com certeza, de maneira alguma, nós viemos aqui para brincar. Mas cada momento que nós pegamos o microfone, pegamos a palavra para uma igreja, é para honrar o Senhor Jesus, amém? Vocês estão me ouvindo? Levanta minha mão, quem está me ouvindo aí? Levanta a mão só o pessoal de trás aí. Eu peguei e olhei assim, a polícia me achou. Vou atender o meu irmão, vamos vir e tal, fazer uma louvorzão aqui. Falei, querido, nós até temos compromisso para sábado, mas nós vamos adiar esse compromisso, porque quão bom só haver que os irmãos vivam aí? União! Eu ouvi união aí. Quão bom só haver que os irmãos vivam em união. E esse momento é maravilhoso, querido, porque nós estamos juntos louvando, tem pastores. Tem jovem de 0 a 100 anos, quem tem 100 anos aí, não tem? Não é bem de cheiro. Mas, querido, esse é um momento gostoso de louvar o nome do Senhor, de abraçar o irmão, conhecer novas pessoas. E o melhor, exaltar o nome do Senhor Jesus. Eu tenho mais uma coisa para falar aqui nessa noite. Deus vai te pegar. Porque Deus já me pegou. Cadê o Giba? Ô Giba! Ô Giba! Ô Giba! Esse é só o começo, ele que vem aqui, Giba. Esse é só o começo do que Deus vai fazer na sua vida, querido. Você crê nisso? Você crê? Então tá, eu vou dizer pra você, tinha um preço camarada, meu. Que eu levei ele na casa dele, um dia ele morava na rua. Chegou lá na casa dele, a casa dele tinha 4 palmos, 4 dedos de água no chão, um colchão molhado. Ele falou, aqui é minha casa. Falei, aqui é tua casa. Uma casa abandonada lá em Barreiros. Eu chamei ele, tava ele e o Rodrigo na ocasião. Falei, Rodrigo, vamos orar por ele. Meu irmão, chega aí. Eu não vou falar o nome dele, que vocês vão conhecer. Mas a gente não precisa falar quem foi, mas só mostrar agora de Deus o que aconteceu. Aí eu chamei ele e falei assim, vamos orar, vamos. Qual é teu sonho? Ele falou assim, meu sonho é ter um trabalho, chegar em casa e poder comer um arroz com feijão, bem novinho. E eu naquele momento eu estava pensando qual pizzaria que eu ia. E quase brigando, né? Porque ela era toscana, não, a outra era de Arataca. E ele, o sonho dele era comer um arrozinho com feijão, bem quentinho depois do trabalho. Eu falei, vamos orar aqui, eu e tu. Chamei o Rodrigo, a Ana Paula na ocasião estava. Começamos a orar e eu fiz uma oração com ele, pedi para ele repetir. Fala, Senhor, eu quero morar numa casa, eu quero ter uma cama quentinha, esse inverno eu não quero estar na rua, tal, tal, tal. Resumo da história, querido. Ele está há 3 meses na casa de recuperação. Tá gordo. Nada contra o gordinho. Tava falando que tava meio barrigudinho também. Próxima vez que eu me vou me dar. Pastor André, cadê o pastor André? Passará, né? Mas Deus restaurou e tá restaurando a vida desse moleque, cara. E eu me alegro quando eu vejo ele, eu chego lá e tá com sorrisão. Lembra do Claudinho Bochecha? Claudinho Bochecha? Ele é parecido com o Bochecha, ele tá assim, ó. Ele fala, pô, aqui só tem rangão, cara, e tal. E Deus está operando na vida dele. Pode fazer uma pra Jesus, pode ficar.
fundo. Thank you.
Louvado seja o nome do Senhor. Você não quer muito mais louvor nessa noite. Deus vai operar muito mais nesse lugar. Eu já estou suado, você está suado? Que legal, está todo mundo com os ventos.